d'ingénieur. Defend the plant sites. Mais je crois que je t'ai foutu. Closing now. Team eliminated. Mission accomplished. Defend the plant site. Não, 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 não. Não. Mas como é que tu ouves de novo isso assim? Ei, vistes? Ah não, agora não vistes. Eu estou a todos. Eu estava a ouvir ele. Olha que agora ia dizer. Ai caralho. Dois médicos têm eles, foda-se. Ground lost. The enemy eliminated our team. Eu estou a disparar, tu disparei eu, mano. Eu também disparei para ele. Só que ele é o shot. Então como é que é possível então? Foda-se. Vão aparecer ali no buraco. Team eliminated. Oh, caraca, mission accomplished. Defend the plant sites. Pois. Aí vai tudo para esse lado. É, pá, temos estes gajos parados. Poxa, Val, o que é que estás a fazer numa coisa que está parada? Cheio, ele é uma gaja, mano. Filha de uma puta desgraçada da merda, meu. Ela matou um gajo de puta. Está parada, ela ficou parada, não sabias. Matou-lhe. Eu vi que. Eu olhei para trás, vi que ela não estava lá. Tá. Boa. Estou a ver como é que o ovo, caralho. O gajo fugiu, visto, visto. Successful. Enemy team eliminated. Porra. Defend the plant site. Como é que tu deixes o andar para aí acima, meu? Foda-se. Eu fiquei parado porque o gajo lá ao fundo saltou. Para onde? Para aqui?
Epá, temos que ir pressa. Foda-se, o boneco não corre, meu. We defuse the bomb. Deploy the bomb at the enemy plant sites. Bomb acquired. Yeah, I'm just gonna put it up on your mom. O gajo veio por trás, meu. Mas é um médico. É, é um médico. Está a ativar a maluca, está a ativar a maluca. Bomb planted. Ah, não está a apontar. Ele está a apontar, bora, falta dois. Boa, bicho, onde é que o gajo estava? Olha a minha, cuidado. Enemy team eliminated. Olá. Deploy the bomb at the enemy plant sites. Eu já não quero levar a bomba. Eu sempre levo a bomba, morro. Bomb acquired. Já vi. Bomb planted. Onde é que o gajo está? Round lost. The bomb was defused. Deploy the bomb. Eu falhei. Lá está, se fosse uma metralha daquelas que só metesse o dedo e disparasse, eu matava. Como não era. Bomb acquired. Pois. Pois foi se não dissesses. Eu não sabia que era eu. Ai. Caralho, se já vamos atrasar. Lá eu aqui atrás da gente. É para ir, vai para ir. Bomb drop. Bomb acquired. Bomb successful. Enemy team eliminated. Porra. Veja, já viste?
Como é que eu com as outras armas não consigo matar com o gajo a descorregar e ele a descorregar e matei-lhe com a enfield? Porque dei-lhe carreguei duas vezes, já viste? E o Thomas ainda joga muito bem com esta arma, por acaso. Por acaso. Sim, senhora.